Thank you.
né? Quer alguma ajuda? Não. Hã? O homem do carro me ajudou. Vai encontrar o jeito? É. Eu tava lá dentro, eu tava procurando, tava vindo pra cá. Mas você não correu pra lá? Você não correu pra lá? Fiquei, que eu tava olhando, mas eu não vi como era que eu ia. Tava gravando ainda.